Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E hoje trago boas notícias para você que, como eu, é pobre e às vezes não tem dinheiro para comprar um jogo que quer tanto jogar, né? Então, no caso do Overwatch, eu tenho boas notícias porque o jogo vai ficar grátis a partir de agora. Você já pode entrar na sua Battle.net e baixar o jogo, tá? Ele vai ficar grátis do dia 23, hoje, até dia 27 de agosto. Uh, vai ficar 5 dias aí grátis para você jogar em todas as plataformas tanto no PC, na Baronet, você pode baixar no seu Xbox One ou no seu PlayStation. Lembrando que para poder jogar você precisa de internet, né? No PC óbvio, mas nos consoles você precisa pagar a mensalidade da Live ou da PSN para poder jogar online, tá? Então, se você não tiver, você não vai conseguir jogar mesmo assim. Então, fiquem sabendo aí cinco dias grátis e além disso, também tem boas notícias para quem quer comprar o jogo, né? Uh, o jogo ele tem duas versões: a versão normal, que é a Standard, que tá por 70 reais. Colocaram uma promoção bem boa. Não foi a melhor que a gente já teve até hoje, porque a melhor, se eu não me engano, foi quando ficou por R$49,00, né? Acho que R$50,00 foi, foi o mínimo que o Overwatch chegou. E acho que foi no aniversário do Overwatch de um ano ou dois anos, não sei. Enfim. E a gente também tem. A edição lendária, tá? A edição lendária tá mais cara, só que óbvio que vem coisas a mais, né? Você pode ver aqui, ó, que vem. Uh, cadê? Cadê o que vem? Aqui, ó, a edição lendária, aqui embaixo. Você vai ganhar cinco visuais épicos e cinco lendários, tá? Então, eu não sei quais são os épicos exatamente, mas é que tá aparecendo só seis deles. É bem legal, eu gosto dessa Mercy aqui. seguinte também é bonito. Além disso, você também vai ganhar os visuais uh, Origins, né? Tipo. Os cinco heróis aqui que é, chegaram com a versão antiga. Eles continuam nessa versão. Você ganha a Tracer no Heroes of the Storm, que é um outro jogo da Blizzard. Você ganha também o Insta, o bebê mascote do Insta aqui no World of Warcraft. No Diablo 3, você ganha as asas da Mercy para algum personagem que eu não conheço. E no Starcraft, você ganha alguma coisa aqui no Hearthstone também. Retratos de jogo de StarCraft 2. E um Verso de Card redstone. Então você ganha, além de coisas da Blizzard, você também ganha coisas do, uh, de outros jogos da Blizzard. Então vale muito a pena, né? Pegar essa edição lendária. Ou, claro, a edição normal que não vai vir nada, né? Não vai vir nada, só vai vir o padrão do jogo. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, assistir os outros vídeos do canal também e compartilhar esse vídeo, ok? Se inscreve aqui no canal também se for novo. Beleza? Tô indo nessa então, galera, até o próximo vídeo. Fui.